Olá pessoal, bem-vindos de volta a mais uma série de Sonic Adventure 2. E o objetivo é encontrar as três chaves para abrirmos a porta. E parece que vai ser difícil, porque eu odeio procurar coisas. Acabaste de demorar. Vou tentar ser o mais rápido que posso. Aqui não tem nada. Aqui não tem nada. Oh, ferrais, fechou-me a porta. E há, como podem ver, isto vai ser mais difícil do que eu pensava. Damn it. Aqui tem um mapa. Eu estou aonde? Estou no vermelho. Ok, vamos por aqui. Ok, não dá. Então vamos por onde? Ei, tu, fala. Ok. Mas como é que eu abro isto? Estão bloqueadas. Estou rápido. Ui. Eu estou rápido. Agora abre uma porta. Encontrei um novo poder. Talvez já consiga partir aquelas coisas. Aquelas caixas de cinzentas. Já, já consigo. Uou, ota. Ganda poder. Como eu fiquei espantada que ele fechou uma porta. Já. Vamos a isso. Tanta tecnologia. Vamos por aqui. Não, não subir. Abra uma porta. Estou do sala. Ok, estou a caminho. Vamos por aqui. Vira a câmara. Fantasma. Acho que já o matei. Uou, uou, uou. Acho que é mesmo matar-me. Estou na sala verde. Então, vamos por aqui. Não encontrei nada. Cai. Estou na sala do meio. Oh, fantasma ali. Ai, otário. Acho que já o matei. É que choque elétrico que estou a ouvir. Meu Deus. Para com esse choque elétrico. Esta é sala vermelha. Não. Hahaha. Beleza. Não, não fecha a porta na cara. Sem fechar a porta. Oh, uma chave. Finalmente detectada. Vamos por aqui. Está muito perto. Olha cá. Está muito perto. Au. Toma. Ah, está aqui. Two more left. Faltam duas chaves. Vamos por aqui. Sai da frente. Muito bem. Estamos na sala azul. Vamos para o meio. Vai dar direto à sala verde. Oh, xis. Queres mexer a porta na cara? Uou, já! Já muito perto. Só falta uma. Estou a ir bem. Fantasma do raio! Desaparece-me daqui! Fogo! Estou-me a meter a vida. Let's get out of here. Yeah. Fala. Deve estar aqui atrás. Só tenho que abrir. Está perto. It's closer. Oi, oi, oi. Encontrei! I found him. Finalmente! Fogo.
Por favor, diz-me que estás o rank D. Fixe. That was tough. Mesmo a sério. Ufa, encontramos a chave. Vamos avançar. Avança, Knuckles. Raio? Huh? Who's there? O que é que foi isso? What the... A ghost? Oh, xis. King Boo... Boo... Oh, xis. Não, tá quieto. Não. É o fantasma. Das cacas rotas. Ah! A polheta. Não! Cala-te, fantasma das cuecas rotas! Ahá! Não gosto da luz! Ei! Não te escondas de mim! Revela-te a luz! É a luz do além! É que lag! Anda cá! Vou-te apanhar! Anda cá! Toma! Vem cá! Não acabei contigo! Não! Anda cá! Fogo! Eu acho que ele está furioso. Eu acho que ele está furioso. Faz xixi nas cuecas, te faz favor, mas para o outro lado. Não! Não te rias de mim! Raios! Não! Quase! Ele é rápido! Não! Cala-te, fantasma! Toma! Anda cá, fantasma! Anda cá! Vou-te apanhar! Anda cá agora! Nem penses, agora vou dar a volta! Oh, Trollface, anda cá! What? Não, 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 não! Raios, tenho sempre a fazer a mesma coisa? Até morreres? Mas bem, ele já está morto. Eu quero morder. Eu quero morder. Não! Não! Não, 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 não! Ai, que sorte. Uou! Não! Não! Me apanhas! Otário do fantasma! Não, tenho trabalho para isso? Yeah! A luz do além! Não fujas debaixo da terra, anda cá! Vou-te apanhar! Vou-te apanhar! Oh, vou-te apanhar! Apanhei-te! Viste a tua apanhar, mas eu vou-te apanhar! Ferraios, não fujas! Anda cá! Damn it! Só mais uma e eu vou-te matar. Ou destruir. Eu quero morder. Não. Afasta de mim. Não. Para de rir. Não. Raios. Para com isso. Cala-te, fantasma! Fogo, o fantasma não me deixa em paz! Raios? Não! Este boss é bem lixado! Raios? Travão! Oi! Não! Eu vou lançar as chamas! Esta é a última tentativa! Vem cá! I will destroy you! Anda cá! Toma! Yeah! Ui! What a hassle! Ghost idiot! Ganhei! A porta abriu! That was pretty rough. We did it!
Let's go, Amy! Yeah! You little thieves! Did you really think I could out here alive? Eggman! Come and get some, Eggman! Sonic! Just leave it to me! Yeah! This time, I'll take your lives as well as the Chaos Emerald. I call on you to destroy these pests! Come out, my servant! Oh, Jesus! Oh, my God! Que gigante! Tô feito. Egg Golem. O Golem. Tem de destruir na cabeça. Deve ser ponto fraco! Otário do raio! Foge, Sonic! Foge! Não! Para! Não, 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 não! Tenho hiper... Olha! Que é isto? O que é isto? Oh, não, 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 oi! Oh, tenho de subir as escadas. Agora toma e toma e toma. Oh, toma o cérebro! Não! Está a crescer! E que lego! Ok! Então, vou conseguir matá-lo. Está parado? Toma! Isto está a ser fácil até! Oh, xixa! Não! Não! Haha! Não! Ai! Não! Eu não vou morrer! Ah, raios! Estava quase a morrer! Nem acredito que eu não morri! Eu tive que ficar calado porque pensava que ia morrer! Oh, não! Esse ataque não! Oh! Não, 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 não! Não, não! Não! Te vires! Ele virou-se. Oh, não, não! Uou! Cresceu, tem grandes costelas. Eu vou-te matar, Egg Golem. Eu juro! Ui! Ele está paralisado. Ou então não. Oh não! Outra vão! Ela! Tenho de ir pelas costas! Afinal foi fácil! Não! Ok, retiro o que disse! Não te vires! Ei, Jesus! As costas, o rabo dele! Matei-te! I destroy a golem! Vejam ele a explodir! Nice try, Rocky! Rocky, essa foi boa! Vamos escapar! Green light launched! Primary engine ignition on! Beginning liftoff countdown! 10, 9, 8, vamos, 7, depressa! 6, 5, 4, vamos para o espaço! Space Colony Arc! Aqui vamos nós! Oh meu Deus, que fixe! Uau! Space Colony Arc! So this is the space colony where Eggman is hiding. Uh-oh. What the? Oh, Shisa. Is everyone alright? We should be landing soon. Oh, no! The hatch doors don't are open. Sweat it, Knuckles. Oh, no. The only thing in the cargo bay are those what master do you mean, emeralds. Right? Land the knock shuttle it and off, let Knuckles. Me out. We're gonna crash this thing if you keep that up. Oh, no! Don't touch that lever! Eu acho que eles não estão bem. What's up with that knucklehead anyway? Trying to take over the shuttle. I thought we were toast for sure. Huh? Where did he go now? Procurar as esmeraldas. Looks like he bailed. This place looks deserted.
too. This place was shut down about 50 years ago because of a terrible accident. The first Bernoulli spherical space colony, called ARC. When it was operational, it was the most advanced research center of its kind. But looking at it now... Now it's an abandoned ARC, wouldn't you say? There's not much time left before Eggman fires that weapon again. We've got to hurry. Let's find the cannon and destroy it. Yeah! Someone designed that weapon to be impenetrable from outside attacks. Its defense shields are super strong, so we have to find a way to destroy it from inside. Isn't that a Chaos Emerald? It looks like it, doesn't it? But in fact, it's a fake false one I created after researching nice the real Emerald. It has the same wavelength and properties, but it's less powerful than the real one. It's designed to reverse the energy field inside the Chaos Emeralds and blow up. It looks so real, even a machine can't tell the difference. I'll find the power supply and destroy it. Sonic, you find the control room, okay? So the plan is, we'll switch the Chaos Emeralds when the machine is stuck, right? I hate you! You guys always leave me behind and have all the fun! Yeah! Deixamos a Forever alone. Destroy the colony's power generator. Bom pessoal, espero que tenham gostado do vídeo. Metam o gosto, subscrevam. E... adeus pessoal!